Olá, viajantes, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai voar de São Paulo para o Rio, na icônica Ponte Aérea Rio-São Paulo, que liga os aeroportos de Congonhas, aqui em São Paulo, ao Santos Dumont, lá no Rio. E a gente vai voar com a Gol, e eu vou mostrar tudo dessa viagem para vocês. Vamos lá? Tem esse mezanino que a gente consegue visualizar todo o hall principal do aeroporto, as lojas, os cafés. Aqui em cima era cheio de lojinhas, eles tiraram as lojinhas daqui recentemente para poder resgatar um pouco mais da arquitetura original do aeroporto, né? O aeroporto foi inaugurado em 1936 e ele ainda conserva muito dessa originalidade dele, né? Principalmente aqui nesse hall principal, que tem muitas inspirações Art Deco. Depois do passeio aqui em cima, no mezanino, uma área até bem tranquila do aeroporto, agora vamos lá para a sala de embarque. Eu voei na cabine Gol Mais Conforto, que são as primeiras poltronas da aeronave. Oferece embarque prioritário, um belo espaço entre as poltronas e bagageiro exclusivo. Essa aeronave era equipada também com apoio de cabeça ajustável e portas USB. Eram 4 portas para cada 3 poltronas. No mais, não muda muita coisa em relação às demais poltronas da aeronave. Pelo comandante Espinato, desejamos a todos as boas-vindas a bordo do Boeing 737 Série 800. Com o voo 036, com destino ao Rio de Janeiro, aeroporto de Santos Dumont, em conexões, em parceria com a Air France e KLM. Nosso voo terá duração de aproximadamente 41 minutos. Para decolagem, pedimos que feche o apoio para o seu equipamento eletrônico e desconecte o cabo de energia. A tomada USB será ligada e o aviso de atarcinto se apagar. Contem conosco para uma viagem segura e agradável. Obrigado. Our flight lasts 41 minutes for takeoff. Let's set you close the bed over in front of you and plug in any electronics. Call on us for a safe and job. Vamos nos preparar para a decolagem. Deixe o encosto da sua poltrona na posição vertical e sua mesa fechada e travada. Fique atento aos avisos luminosos para afivelar seu cinto.
Você poderá abrir o compartimento de bagagens quando esse aviso estiver apagado. As máscaras de oxigênio cairão automaticamente. Puxe uma delas, coloque-as sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustar. Sempre que o aviso estiver aceso ou você estiver sentado, o cinto deve estar afivelado. Para afivelar seu cinto, una as pontas. Puxe a lateral para ajustar e para soltar, levante a parte superior da fivela. Leia o cartão com as instruções de segurança localizado no bolsão à sua frente. Em um pouso de emergência, fique em uma das posições indicadas neste cartão. Os conjuntos de sobrevivência estão localizados ao longo da aeronave. E em caso de pouso na água, use o colete salva-vidas para flutuar. Desejamos a todos uma ótima viagem. We are preparing for takeoff. Please make sure your seatback and tray tables are in their full upright position. Pay close attention to the lights to fasten your seatbelts. Lembramos que em caso de uma despressurização, as máscaras protetoras faciais deverão ser retiradas antes de colocar a sua máscara de oxigênio. Caso queira um cartão individual com as instruções de segurança, solicite a um dos comissários, obrigado. In case of decompression, proxy dispensal mask should be removed before putting on your oxygen mask. If your individual safety instructions start, ask on the flight attendant. Thank you.
Essas aeronaves são equipadas com internet Wi-Fi. O acesso é pago, porém, através do Wi-Fi, a gente consegue conectar e acessar gratuitamente o sistema de entretenimento da Gol. O sistema é bem completinho, tem vários filmes, séries, documentários, música e sinais de TV ao vivo. Com a ajuda dos ventos favoráveis, o voo de São Paulo até o Rio teve apenas 45 minutos de duração. Não deu para assistir muita coisa no sistema de entretenimento, então eu preferi ficar olhando a paisagem da janela. E agora, aquele que para mim é um dos momentos mais aguardados dessa viagem, o belíssimo pouso no aeroporto Santos Dumont no Rio. A aproximação começou pela zona oeste da cidade, passamos por cima do Maracanã, passamos do lado do Corcovado, do Cristo, contornamos o Pão de Açúcar e descemos na cabeceira 02. Vocês vão ver agora um dos pousos mais lindos do mundo. Senhores passageiros, permaneçam sentados, consciência e segurança afetelados. Estamos atravessando uma área de turbulência. Por isso, não fique preocupado, mas... Lave as mãos com água e sabão, limpe com álcool gel 70%, use máscara cobrindo nariz, boca e queixo bem ajustadas ao rosto, evitando espaços nas laterais. Nível ou estado. Para outras informações, acesse o portal da Anvisa. Obrigado. Sejam bem-vindos ao Rio de Janeiro, permaneçam sentados com os cintos de segurança afivelados. Agradecemos por voarem conosco e podemos trazê-los em segurança.
acabei de chegar aqui no Rio. A viagem foi super tranquila, pouco mais de 40 minutos de duração, pouso super tranquilo também. E curioso é que fizemos a aproximação para pouso pela cabeceira 02, que ele passa do lado do Cristo, contorna o Pão de Açúcar e desce na cabeceira 02. Não é um pouso tão comum assim de acontecer. Para minha surpresa, para minha imensa surpresa, era o pouso que eu queria fazer e foi o pouso que nós fizemos. E vocês viram pelas imagens que foi lindo mesmo. A aproximação para pouso no Rio, na minha modesta opinião, é a aproximação mais bonita do mundo. Espero que vocês tenham gostado dessa viagem. Deixe seu like aqui embaixo. Siga o canal caso vocês ainda não sigam o Voo na Janela e ative as notificações. E a gente se vê no próximo voo.